corno viajou, não, afinal. Ah, viajou? Bom, então. Tô indo aí, então, tá? Vou passar uma tardezinha maneira. É, uma tardezinha. É, esse corno não é agressivo, não, né? Não chega antes da hora em casa, não, né? Olha lá, não vai me complicar, hein, meu pezinho de anjo. Tá bom. Deixa eu gravar essa bagaça aí, eu te conto pra nossa tardezinha, tá bom? Beijo, meu pezinho de anjo. Vou beijar muito esse pezinho. Isso aí não tava no ar, não, né, ô produção? Olha lá, hein? Não quero corno na minha vida, não, hein? Esses caras são muito agressivos. Não tá mesmo? Então tá bom. Deus, DJ! Qual foi, compadre? Tá ligado? Tá entrando no ar pela Nicanor Batista TV pro Brasil de audiência, mais um voo de Nelson Entrevista, tá ligado? Não adianta! Nós tenta ser legal, nós tenta pedir paz, desejar Feliz Natal, botar até a musiquinha do João Lennon, mas esses pela-saco tiram minha paciência. Vai, João Lennon, vai a paz do mundo, tudo pra casa do caralho, tá ligado? Bem, tô me acalmando. Vamos pra cartinha dos fãs. Até quando que vai ser cartinha dos fãs? Não vai ser WhatsApp, não vai ter uma coisa mais moderna, hein? Que coisa, produção. Bom, vamos para a cartinha dos fãs. Querido Papai Noel, não sou Papai Noel, por que que veio para mim isso? Então, eu fui um bom menino o ano inteiro e por isso eu peço de presente de Natal, um iPhone 14, assinado Valdir Nelson Júnior. Qual foi, ô Valdir Nelson Júnior? Papai vai falar um negócio muito sério com tu agora, tá ligado? Tu já tá com 8 anos de idade. Tá na hora de tu saber a verdade. É isso aí. Papai Noel não existe. É isso. Papai Noel não existe. Ele foi criado pelo mundo capitalista para vender produtos no Natal. Desculpa, desculpa te mostrar a realidade, mas a vida é assim mesmo, Valdir Nelson Júnior. A vida é cruel, ela não dá chance para nós sonhar. Eu tenho que falar a verdade. Se não é teu pai para falar a verdade, quem que vai falar, tá ligado? Ó, vai ter o iPhone de Natal, não. Até porque tá difícil fazer uns ganhos na rua ultimamente, tá? Nós tenta trabalhar, fazer nosso trabalho desonesto com honestidade, tentando roubar idoso e mulher. E aparece logo os caras de preto, bombado, querendo dar porrada em nós. Então não dá. Então é isso. Papai Noel não existe, tá ligado? Bem, vamos começar essa bagaça logo, entrevistando uma grande atração do canal, tá ligado? É o casal do Jornal Irracional. Bota a vinheta deles aí que eu gosto dela, tá ligado? Até gosto dessa vinheta, produção, mas eu nunca entendi por que esse gordo viado aparece no final dela, tá ligado? Mas enfim, vamos lá. Com os aplausos de vocês,
Aldeloide, Cristina e Clebson Augusto aí. Oi, Bruno de Nelson, tudo bem? É, o Clebson já vai chegar, tá? Como estamos na véspera de Natal, ele tá olhando o peru, fazendo ele crescer. Lá ele, hein? Conta, Adelaide, conta, mas que saco, hein? Já vi, já foi pro forno, já. Agora tem que ficar aturando esse traficante de merda. Esse traficante de merda não vai mandar esse link logo, não? Que saco isso. Tem que ficar participando desse programa de quinta aí, porque vai ficar bem com o Nicanor Batista no canal. Tá? Na verdade, não só mandou, como já estamos no ar, né? Valdi Nelson, meu amigo, que prazer estar falando com você, Valdi Nelson. É, prazer mesmo. Aí, não esquece de mandar uma coroa de flores pra esse pé a saco depois do Natal, tá? Porque eu vou dar umas azeitonas pra ele botar na ceia, aí depois tu manda a coroa pra ele. Mas me diz aí, Natal de vocês é animado? Bastante, né? A minha família toda vem, minha mãe, os irmãos, os primos. Mas a família do Crebson não aparece, não? Não viu o jornal semana passada? É, os pais e irmãos dele foram presos devido a um esquema de pirâmide. Oh! Tá, mas diz aí, como é que você se conheceu? É, eu não lembro, Valdi Nelson. Como não lembra, cumpadre? É, eu fui numa boate, cheguei lá, eu tomei um porre, acordei do lado dela numa cama de motel, com ela dizendo que era virgem, eu ia ter que casar. Nossa, que romântico, hein? Acredito que eu engravidei naquela noite. 7 meses depois já nasceu o Clebsinho. 7? Mas bebê não nasce de 9? Olha que menino lindo, olha. Cadê? Aqui, olha. Olha só. É nosso orgulho, olha. Peraí, deixa eu pegar aqui. Olha que lindo. Nosso orgulho, ele. Não parece muito com vocês, não, né? Talvez pareça com uma avó, um vô, um primo, um padeiro. Nosso casamento foi lindo. Tirando a parte que o pai dela com 38 apontado para mim o tempo todo, foi perfeito o casamento. E como vocês fazem para não misturar a vida pessoal com a vida profissional? Ah, nós temos um acordo. É, toda vez que ele discorda de mim, dorme no sofá. Interessante isso. E como é que vocês pararam no jornal? É, eu chantageei o diretor da emissora, disse que tinha fotos dele com a amante. Se não arrumasse emprego para mim, mostraria as fotos para a mulher dele. Olha, que legal. E tu, Krebs? Eu não lembro. Como que tu não lembra, cumpadre? Tu não lembra de nada, cumpadre? Eu tomei um porre no bar e quando acordei, estava do lado da Adelaide e Cristina na bancada com ela dizendo que nós teríamos que apresentar o jornal. E qual foi a notícia mais difícil que vocês deu no ano? Com certeza foram os horrores da guerra entre Israel e Palestina, né? Ah, o fiasco do Botafogo no Brasileiro. Rápido! E comparar a tragédia humanitária com uma guerra com o Botafogo? Oh, Adelaide Cristina, quantos israelenses e palestinos você conhece? Eu conheço vários botafoguenses que tentaram se matar. Um tentou se jogar da ponte Rio Niterói, que é dentro de uma barca. Outro tomou veneno de rato, se enganou e tomou uma overdose de mate-leão. Você fica comovida com o palestino israelense chorando porque parente morreu. Ok, é triste. Matou do outro lado do mundo. E o drama do botafoguense que tatuou a taça de 23, ninguém pensa nele. Bem, nós tem vídeo de colegas teus aqui homenageando vocês aí. Eu quero que eles se fodam, que vão tomar meio do cu. Eu me fodo o ano inteiro nessa merda de trânsito por causa deles. Bonitas palavras. Vamos pra outro. Tão me vendo aqui? Ó. Essa só falou isso? Falou mais nada. Próximo, então. Ô, Valdi Nelson, o que eu tenho pra falar desse casal é exatamente isso. Beleza? Produção, deu pra ouvir nada. Tá com o último vídeo aí.
Minha filha, quer ver se me dá de presente de Natal esse se livrar desse genro, sabe? Essa desgraça. Não sei como é que você conseguiu isso daí. Se livra dessa âncora, ó. Se livra dele, tá? E me dá um presente de Natal, tá? Um genro melhor, que não é encostado, sabe? Sabe cuidar do peru de Natal? É, a gente tem que ver isso, entendeu? Vê se me dá isso de presente, tá, minha filha? Tudo de bom pra você, tá? Feliz Natal, tá, minha filha? Te amo muito, mas sem ele, tá? Ele não te ama, não. Não ama, não, tá? Beijo. Nossa, quanto amor! Mas enfim, vamos encerrar essa entrevista. Mas antes, a produção disse que o Crebson mandou um vídeo para nós do grupo em homenagem à sua amada. Mandou? Que coisa linda! Eu não estou lembrado de ter mandado um vídeo para essa participação, não. Fala aí, grupo. Vocês ficam falando que a Adelaide e Cristina mandam em mim, mas aqui, ó. Tô comendo biscoito na cama, vendo o programa esportivo. Quem é que manda na verdade? Ó, ó, ó. Tô comendo o biscoito na cama. Ela não gosta, mas eu como assim mesmo, porque eu sou o homem da família, o homem da casa, o macho alfa. Vendo o programa esportivo e comendo biscoito, ó. Respeito o pai. Quem manda é o pai. Ó, ó, ó. Ih. Caiu farelo na cama. Foda-se. Chupa, ô Adelaide Cristina. Esse vídeo era só pro nosso grupo de zap. Não era pra botar no ar, não. Você idiota imprestável. Por isso que eu me encosto toda na cama. Para, tá doendo. Você tá achando que eu sou Fluminense pra ficar apanhando assim? Eu não vou ficar mais aqui, não. Você fica cheio de coisa aqui na cama. Vou ver, encher só picão de uva passa, seu idiota. Vai ver só. É, vem cá, vem. Bem, esse foi mais um Valdinelson Entrevista, né? Desejando a todos um Feliz Natal e que ninguém ganhe cachecol de amigo oculto como a Luciana da produção da SDC ganhou da irmã. 40 graus na cidade aí, onda de calor. Aí manda cachecol pra Luciana Topa onde? Tem que o telefone vibrou. Dá licença. Oi, mãe, fala tu. Quê? Valdinelson Júnior tá chorando? Mas por que que ele tá chorando? Porque eu falei que Papai Noel não existe? Mas mãe, tu viu o que que ele pediu? Pô, mãe, pega leve. Eu vou arrumar o iPhone. Não, mãe, suspende a rabanada, não. Eu vou tentar arrumar comigo no Copacabana, na praia, mas não suspende, não. So this is Christmas. For weak and for strong. The rich and the poor ones. The world is so long. And so happy.